E ano que vem, no oitavo congresso, você vai estar aqui para testemunhar o que Deus fará na tua vida a partir de hoje. Você estará aqui para contar os milagres que Deus vai te dar. Por que que Deus vai te prosperar? Para você ficar exaltado pisando nos outros? Não! Você vai escrever nesta bandeira, marcando este país, marcando esta nação, e todos os cultos ela vai estar chegando aqui, pastor já. E todas as vezes que se falar em missões, todas as vezes que se orar por missões, você vai estar no teu nome, irmão. Deus é especialista em memoriais. Deus é especialista em marcar as coisas. E nesta manhã a sua vida será marcada através deste desafio missionário. Olha para o irmão que está ao seu lado e no seu nome. Será escrito na história dessa nação. Diga o seu nome. Será escrito por memorial. Diga todas as vezes que Deus olhar para esse país, vai olhar para o seu nome. Todas as vezes que Deus olhar para esse país, vai olhar para o seu nome. Eu quero saber onde estão as pessoas que nessa manhã querem fazer parte desse desafio. Entenda uma coisa. Sacrifício são coisas que fogem além das nossas possibilidades. Quando a viúva está ofertando, todo mundo diz: ela ofertou um pouquinho. Só que o que você não sabe é que a oferta que mexe com Deus não é a que você dá, é a que fica com você. Vou repetir para você entender: não é a oferta que você dá, é a que fica com você. Por que que Jesus disse que a viúva deu a melhor oferta? Porque ela não ficou com nada. Ela deu tudo o que ela possuía. O segredo do princípio do Senhor, no quesito oferta, no quesito desafio, no quesito obra missionária, é além das suas possibilidades. Se você faz aquilo que lhe é possível, isso não é sacrifício. Davi estava prestes a receber algo para oferecer ao Senhor. E ele disse: de graça eu não quero. Eu não darei a Deus sacrifício que não me custe nada. Davi entendia que para dar algo a Deus tinha que dar algo que lhe fosse difícil. Algo que fosse extremamente complicado, não tão fácil. Por isso, nesta manhã, nós vamos fazer um desafio aqui. Eu acredito em 12 pessoas. Quantas pessoas eu disse? Quantas pessoas eu disse? Mais forte, quantas pessoas eu disse? Que vão escrever o seu nome nesta bandeira com uma oferta de R$1.000. Se Deus não mudar a história da tua vida a partir dessa manhã, o meu telefone vai ficar com o pastor Geraldo aqui, irmãos. E você pode ligar para mim que eu me devolvo a sua oferta de R$1.000 que você deu aqui. Como você vai dar, eu não sei. Se você vai dividir no cheque, se você vai dividir no cartão, se você vai dar em dinheiro, eu não sei. É segundo Deus colocar no seu coração. Mas nesta manhã, 12 pessoas vão escrever seus nomes nessa madeira, para marcar a história deste país e a história das suas vidas. Onde está a primeira pessoa? Levante sua mão. Primeira pessoa, temos um senhor aqui. Venha aqui, por favor, querido. Onde está?
Senhor. Você queria marcar a história. Você queria ver o seu nome. Fique perpetuado.